falaremos de uma coisa, uma teoria que tem pela Interwebs. Tem um episódio em Thomas de 1984. Eu vou contar o episódio e depois eu posso, depois no final eu vou colocar o episódio inteiro pra vocês. De Thomas de 1984 é aonde o Thomas Verde se chamava Amy. E isso também vai ser assustador, que é a verdade assustadora de Thomas. Onde o Amy passa por um buraco, daí começa a chover. Aí ele, tipo, aí não quero sair. Ele fica. Até todo mundo tenta tirar ele dali, mas ninguém consegue. Só que daí todo mundo fica pistola e se vingam do Amy. Daí depois, o que que ele faz? Ele vai da... Desculpa por aqueles vídeos de shorts na cozinha. Todo mundo fica aqui na sala.